Salve, salve galerinha do canal, meu game favorito, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Stumble Guys, galerinha. Se você curte Stumble Guys, deixa o like aí embaixo, se inscreve, compartilha e ativa o sininho pra não perder nada, beleza? Bora pra mais um aqui, hein? Segredo é pular na massa, hein, galera? Primeira já foi, hein? Bora ver o que, que vai vir, hein? Lost Tempo. Acho que Lost Tempo a gente passa, hein? Nossa, joguei demais. Fui eliminado de novo. Não deu, hein? Bora assistir a final aí deles. SHN. Nossa, essa HNs levou um trauletado, mano. Acabou já. Tem o vencedor, galerinha. E Kelmy. E Kelmy oficial. É, galerinha, se você curtiu, deixa o likezão aí embaixo, se inscreve, compartilha e ativa o sininho pra não perder nada. Tamo junto. Até a próxima. Valeu, fui.